like em 3 segundos e comentar o nome do meu pai, Sasuke Uchiha, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então vai, galerinha, posso contar pra eles? Pode! Então, galera, o desafio do like tá valendo em 3, 2, e agora com meu pai, Sasuke! E um super mega super 1! Conseguiram, galera? Então clica aí no botão de gostei, beleza? E também se inscreve no canal. E será que ele consegue chegar em 5 mil likes pra mais vídeos de família aqui nesse vídeo? Eu confio! Então clica aí no botão de gostei, galera. Se inscreve no canal. E agora fica com o vídeo que tá muito legal e muito quente, irmãozinho Zobu! Divertido! Fica com medo, vai. O que que o Hokage queria tanto com você, hein? Sabe o que ele falou? O quê? Pra eu ir, ele me colocou na bunha, como você pode ver pela minha roupinha. Uhum. E ele falou que o Sasuke precisa de treinamento. Bom, é isso que eu queria falar com você realmente. Eu tô muito triste com o nosso pai. Por quê? Bom, você não percebeu nada que toda vez que ele tem algum destaque, aí chega o Naruto, aí eu sou mais forte. É mesmo, né? Bom, falam que desde quando eles eram crianças, o nosso pai despertava o Sharingan, ele vinha com a Kurama. O nosso pai despertava, sei lá, o Magen com o Sharingan, ele chegava com a Kurama de novo. Aí ele despertava o Susanoo, ele chegava com o manto da Kurama. Aí depois seu modo Sharing, aí depois seu modo Rikudo Sharing, aí de. E sabe o que é o pior? O quê? O filho do Hokage ainda destruiu o Rinnegan do nosso pai. É mesmo, ele tinha a única coisa que ele tinha de destaque. É, agora eu tenho uma ideia, irmão. Que ideia? Bom, eu consegui reunir todas as bijus, né? E eu meio que convenci elas a entregar um pouco do seu chakra pra fazer um modo Baryon no laboratório aqui da Vila de Konoha. É, todas, tipo até a Kurama. Bom, a Kurama, eu talvez tenha pego naquele jarrinho da Guerra Ninja. Qual é? E aí o nosso pai vai poder ficar muito mais forte. E ele vai ter um barão. E ele vai ser de Jinchuriki de todas as bijus. E ele vai ter um poder inimaginável. Pera, se são todas as bijus, então quer dizer que vai dar pra invocar a Jubi? Bom, se o nosso pai quiser, ele vai conseguir fazer o barão da Jubi. Nossa, que maneiro. Ai, só não é mais maneiro, sabe o quê? O quê? Que é minha kunai do Miyato. Eu não tenho chakra. Eu não tenho chakra. Onde é que você pegou isso? Ah, eu tinha pego no Museu Ninja. Museu Ninja, é? Eu não consigo usar. Ah, não quero mais. Valeu. Você consegue usar? Não sei, calma. Ah, beleza, por que eu não consigo? É porque a cunhada de Minato é minha, que eu tô falando aqui, ó, Shaya. Devolve, deixa eu ver se eu consigo agora. Eu tô com o checker no máximo, vamos ver. Ah, agora foi! Minha beleza. Ah. Vou chegar ali. Beleza, cheguei. Nossa! Pera! O quê? Por que você tá com a bandana da cara? Gostou? Você virou do mal? Eu não sou do mal, eu sou mais descolado. Mas descolado, você sabe que o papai vai ficar muito bravo quando ele vê isso, né? Não, ele não ficaria bravo que eu entrei pra cara. Eu até ia Shakujo. Pera, mas a cara começou a mexer agora com o Shakujo também? Começou. Ué, não era só com marca karma? Não, eles estão dando de brinde pra todos os membros agora, Shakujo. Então é! Então é, viu? Eu falei que vale a pena. Parece que eu quero entrar. Oi? Parece que eu quero entrar agora. Quer entrar? Deixa eu ver. Ai, tentei entrar. Tem que falar. Não fala! Deu de cara. Não fala! Papai? Eu quero saber quem fez isso. Fez o quê? Duplicou as gambai! Nossa! Pera, tem três gambai? Nossa, que feio! Quem fez isso com as gambais? Isso aqui é um jutsu muito perigoso. Pera, fizeram um jutsu plano das sombras na gamba. Não, é pior que isso. Tem uma, duas, três... É uma duplicação perfeita. Duplicação perfeita é... Ai, quem será que pode...
Quem será que fez isso? Se eu pegar o cara que fez com as gambás, a gambá é o símbolo do líder dos Utias. Ah, quem será que fez isso? Filho! Papai? Oi? Seu Mangue aqui, o Sharingan, tem algum tipo de poder desse? Não. E essa gambá aí das suas costas? Que gambá é nas suas pernas? Cadê? Cadê? Quem foi? Machacujô. Ai, olha a bandana dele, ele entrou na cara. É. O quê? Cara? É, tá trabalhando pro Jigen agora. Como você pode fazer isso, cara? É, cara. Mas, é, cara. É, cara. Eu vou usar minha Kazunagi em você. Não. Você é inimigo da vila? Não sou inimigo da vila. Você é inimigo do Hokage? É que eu vou mexer com o Jô. Você é inimigo do Naruto? Não sou inimigo do Naruto. Do meu filho? Não sou também. Papai, você tá usando a Kazunagi no ombro agora? É, você pegou novo estilo, papai? É novo estilo? Espada no ombro! É meu jeito ninja de ser. Jeito... Naruto me ensinou assim. Cada um tem seu jeito ninja, esse é o meu. O seu jeito ninja é espada no ombro? É. Então eu vou seguir os passos do meu pai. Eu deixo tipo um rasguinho no ombro. Vou seguir os passos do meu pai. Vou usar a minha Kazunagi no ombro. Você gostou? É mais maleável, né? É o vestido, né? Tem razão. Mexa com o jogo. Já de presente, já que você tá falando a verdade, né? Que não foi você que duplicou essas gambai. Vou te dar um pergaminho de chakra. Pera! Meu, beleza. Parabéns, filho. Tá, então a gente também tem um presente pra dar pra você. Vocês têm um presente? Bom, Gemo. A gente tá muito irritado, eu e o Xará. Sabe por quê? Pronto. Papai. Carrega a chakra. Ah, papai, eu e meu irmãozinho estamos muito irritados com a Vila da Folha e principalmente com o Naruto. É. E vocês falaram que não era inimigo da Folha. E agora que eu sou Kazunagi. Não, Kazunagi do ombro, não. Não, cuidado do ombro, sem cuidado do ombro. Tá bom. Não vou usar Kazunagi, mas me expliquem logo agora, antes que vocês virem inimigo da Folha. Bom. Não. A gente percebeu, vendo toda a história, o seguinte, que toda vez que você despertava alguma coisa, chegava o Naruto, olha minha Kurama, olha, aí você despertava uma Genkyo Sharingan, Naruto, olha minha Kurama com 83 caudas, olha, aí você despertava o Susanoo, olha o meu modo Rikudo, meu modo Senin, tudo, né? O Naruto sempre foi assim, já percebeu? É, ele sempre quis ficar se mostrando, né? Sabe a primeira vez que eu comecei a notar isso? Quando? Quando eu só sabia o Sharingan de três tomões e um Chidori, que era o espadão alongado, assim. Daí eu olhei pra cima da árvore lá, quando ele tava lutando com o Gaara, ele invocou o sapo gigante. Ai, você ficou com... Ah, parecia que você ficou tremendo na base, né? É mesmo, você tremeu muito. O que você disse? Que você tremeu na base. O Zanagi vai cantar, hein, do não, ombro. Não, você é com o Zanagi do ombro. Não, mamãe! Quantas vezes a mamãe Sakura vai falar sem Kazunagi no ombro dentro de casa? Ela nunca falou do ombro, só na mão. Não, mas ela não gosta de raio em casa, ela vai te bater. Então tá, papai, mas eu e o Shaq que falhou? Ela não gosta de raio, ela vai bater. Você sabe como é que os tapas da mamãe de olha? É, a mamãe é super forte, puxando na hora dela. Ela usa aquele soco dela, é muito poderoso. Ela fala, Shanaropo. Mas papai, eu e o meu irmão, a gente tem a coisa perfeita pra você. Uma coisa perfeita? O quê? Vem aqui fora. Me segue. Seguindo. Bom, eu e o meu irmão, a gente conseguiu... Aqui, ó. A gente conseguiu conversar com todas as bijus e falamos com o cientista de Konoha pra ele conseguir replicar um modo muito poderoso pra você. Hã? Quero ver se você... Pera, o quê? É, a gente... Conseguiu falar com as bijus, pegamos um pouquinho de chakra e os cientistas de Konoha duplo fizeram um modo muito bom pra você. Ai, já tô vendo, isso vai me dar problema. Ah, papai, agora você é o novo Jinchuriki do Shukaku. Parabéns. Olha que grande conquista. Que maneiro! Eu sou Sasuke Uchiha. E eu tenho modo barião de Shukaku, mas não ficou tão legal, eu acho que o Shukaku... Tem orelhinho, narizinho. Pera, vai, olha pra mim. Eu tenho narizinho. E esse narizinho aí? Está bravo. Deixa eu ver se eu tô poderoso.
Não tô poderoso. Como que é? Não sou. Não, eu não peguei o terceiro passo. Faz de novo, tio. Ai, não, eu não aguento mais. Tá, filho, eu acho que eu tô poderoso até um pouquinho, mas com a junção do meu Sharingan e o Shukaku. Você não gostou? Ainda mais com essa espada nova. Não sabia que ele ganhava uma espada de brinco. É que isso aí foi modificado cientificamente pelo cientista de Konoha. Posso testar? Não! Não, gente, tem que testar. Ela automaticamente vai jogar uma bijudama, papai. Ah, então eu não vou testar, então. Bom, então você não gostou, tá bom. Então testa da nova Tatabi. Pera, vocês também tinham... A gente fez de todas as bijus, guarda no Shukaku, que no final vai servir pra alguma coisa. Uou! Olha que maneiro! Que brabo! Nossa, eu tô muito veloz e poderoso! Pera, olha aqui, tinha um negócio. O quê? O narizinho. Tem narizinho. Não, eu tenho o narizinho de novo. E orelhinhas. Bom, combina um pouquinho com você, mas combina comigo também. Combinaria com você também, né? Não, eu não tenho narizinho, não tenho orelhinha. Tem narizinho. Ah, você tem. E tira a bandana pra ver. Não tenho. Olha a orelhinha dele. Não tenho. Eu ainda fico com a espada maneira do Shukaku ainda. Mas eu acho que a do Shukaku é mais maneiro, né? É mais maneiro mesmo, porque é uma espada gigante. Tá, então você não gostou, papai. Tá bom. Pega do Slowpoke então, vai. Pera, você também te... Papai, a gente vai conseguir deixar você mais forte que o Naruto, de alguma forma. Nossa, mas essa espada tá maneira, hein? É o barulhão de todos. Ai, que incrível! Pro Naruto não ficar se achando. Ai, olha meu barulhão. Ai, meu bode barulhão. Espada no ombro! Ah, não, meu pai! O quê? Você tem uma super espada aí do Zobu e tá usando a espada do ombro? É mó poderosa, não é? Você tem que usar a espada do Zobu. Ou colocar no ombro a espada do Zobu. Ai. Que isso? Como é que você fez? O que você fez, papai? Acho que vocês usam os poderes de vocês. Será que é alguma coisa do... É feito lateral. É do modo marquinhão. Será que ele não pode ficar na luz do sol? Não sei. E daí, mas você tem mais? Claro que a gente tem, papai. Aqui a gente não vai servir isso incompleto, né, Chiquinho? A gente pegou em todas. Pera, vocês realmente conseguiram? Son Goku. Esse tá maneiro. Esse por é acaso, maneiro. Não, vocês não usaram a Gambai duplicada, né? Não, claro que não. Não. Que bom que vocês não fizeram isso. Nossa, essa espada eu gostei, hein? Esse combinaria comigo, eu acho. Parece que ia ser mais maneiro. Deixa eu colocar no ombro. Você consegue mesmo? Deixa eu tentar, pera. Não consegui, pera de novo, deixa eu tentar de novo. Não vai. Pera, que ela é muito grande. Não vai. Mas você gostou desse? Maneira essa aqui, hein? Não gostou, papai? Mas eu falei que eu gostei. Por que você não gostou? Eu tô irritado, eu gostei. Mas isso daí faz sentido, você pegar fogo, né, da água, assim. Ai! Nossa, que legal! Que legal esse barulho! Sabe como é que eu vou imitar? Até parece um celular ninja! Tá, então tá mais, vai, ó, cucu, vai! Esse não! Esse é maneiro! Corre rápido! Não, pior que ele corre rápido mesmo! Cheguei primeiro, beleza! Papai é rapidão! Tô mó rápido. Pior que essa espada. Deixa eu ver se você tá super rapidão mesmo. Olha. Ele é super rápido. Filho. O quê? Por acaso, você que não fez essa duplicagem assim, não tem um Rinnegan aí pra mim, por acaso? Não, eu só tenho o Rinne Sharingan. Tem? Quê? Eu tinha que fazer alguma coisa pra mim também, né? Pois é, você acha que a gente ia ficar de fora? Você consegue usar ele? Bom, a gente nunca testou, né, Xará? Pronto! Quanto poder! Que maneiro!
Eu não acredito. Ele é inimigo da vila. Eu fiz umas coisas também, só que as coisas, a maioria das coisas que eu fiz não funciona. Eu não sou inimigo da vila. Certeza? Certeza, confia. Tem cara que é, hein? Não sou. Eu fiz umas coisas também, mas as coisas que eu fiz não funcionam. Que não funciona, o quê? Tipo, isso aqui, ó. Inimigo azul, é? Mas não funfa. Ah, mas relaxa, a gente tem os melhores cientes da vila, a gente pode fazer funcionar e ser muito poderoso, né? Não. Mas é bem bonito esse aqui, né? A gente tem que cuidar com ele. É, bonitão mesmo, até pareceu de olho azul. Não. Por que não? Não. Por que não? Não deixo. Tem também aqui o vermelho, aqui ó, o amarelo, dourado, cara. Ah, esses garotos. Ah, papai, você não gostou do modo da cocô, então? Ah, não, na da cocô eu até gostei, mas os outros era melhor até, né? Ah, então tá, então pega do sangue. Tá, pega, pega na chama aí, beleza? Ah! Tô meio grudento. Não! Pega na chama aí. Olha isso aqui. Ah, do sangue é ruim. Isso aqui não é legal. Que isso? Você fez negócio pra você, eu fiz negócio pra mim, eu tive que fazer... Olha eu olhando, olha eu olhando. Não, eu fiz pro papai. Mas a curama também é legal. Mas eu fiz pro quem papai. Quem disse que existem duas curamas? Lembra lá quando o Naruto contou aquela história de que da Guerra Ninja que o Minato foi lá, daí tinha a segunda curama? Não era a segunda curama. Era uma curama que estava selada no Minato e que foi selada através do junto do selamento do clã Uzumaki. Segunda curama. Não, metade da segunda curama! Segunda curama! Que maneiro! O cabelo fica na frente, é? Gente, nossa, eu acho que eu não tô enxergando nada, hein? Cabelo na frente, é! Papai é um cavaleiro! Filho, eu não gostei tanto desse. Não, papai, isso daí é a parede. Ah, é? Olha pra trás. Tá bom, você vai ver. Filho, você vai ver, fica me colocando. Vocês são inimigos da vila, não querem que eu lute, né? Ai, calma! Olha! Isso é uma árvore, papai! Ah, eu não consigo ver! Papai, calma! Calma, tá! Se você não gostou, pega do Drew aqui, vai! Por que você tá pegando fogo? O que tá acontecendo? Por que você pega fogo? Será que é proibido no sol? Eu não sei! Olha! Oh. Esse é da hora, hein? Eu sou o Jinjuriki de Gyuki. O poderoso. Tio Polvo, né? Sabe como tio a gente convenceu ele? A gente falou que ele ia poder fazer um show aqui na vila. Pera, vocês vão deixar aquele cara fazer show aqui? Bom, a gente falou assim, você pode fazer um show de 24 horas lá na Vila da Folha pra todo mundo escutar você cantando um rapzão. Ele vai mandar um rap brabo. E por acaso você perguntou pro Naruto? Não! Por que tem tudo de em torno do Naruto? Você parece que tudo chama Naruto aqui? Porque ele é o Hokage e aquele cara lá é de outra vila. Ah, mas vai ser legal. Filho. Vai falar que você não achou maneiro o modo Marion do Gyuki aí. Ah, tá, ele é maneiro mesmo, mas eu não sei se isso vai dar tão bom, hein? Por que não? Isso é meio esquisito, mas eu acho que não vai estar tão bom. Bom, papai, e agora você deve estar pensando, bom, já usei o barião de todas as bijus, né? Aham. E se eu falar pra você que a gente te pegou até da Kurama? Da Kurama que o Naruto perdeu? A gente pegou aquele chakra que tava lá naquele cesto do Hagoromo, lá da Quarta Guerra Ninja, e a gente conseguiu replicar o modo barião dela. Bom, mas tem uma coisa que eu tô gostando. O quê? O quê? Que eu tô ficando mais forte que o Naruto. É, claro. Finalmente. Que sim. E agora, papai, com isso daqui você vai ter que pegar o modo barão da Jubi, tudo bem? Como é que é? Pegar o modo barão da Jubi na hora que você pegar tudo. Bom, eu acho que eu sou o único suficiente poderoso para aguentar o modo barão da Jubi. Tá, agora que o papai vai usar o modo da Kurama, eu não vou já, mais. Só uma dúvida. Por que tem a espada do Saiki comigo? Nossa. Eu te dei, filho. Parabéns. Você não podia me dar a do Shukaku, a do Son Goku. Tem que ser a da do Saiken. Pronto, agora eu não tô com o mesmo modo que o papai. Que sei, né? Papai! Eu tô passando meio mal, gente. Meio mal, por quê? Cadê ele?
Cadê ele? Tá aqui, ó. Papai? Virou inimigo da vila, é? Não! Não, papai, não distrai a vila! Não sei o que tá acontecendo comigo. Será que ele tá ficando mal, xará? Eu sei. Não. Ai, eu modo barulho da Jube. Nossa, que maneiro. Bem maneiro mesmo, as mãos ali, ó. Deixa eu ver. Papai, eu sei que você tá meio do mal, mas calma aí, fica paradinho rapidinho. Papai, se você é ainda você, dá 3 pulinhos. Ele não deu nenhum pulinho. Ele não deu nenhum pulinho. Papai, se você é você, pega a espada no ombro. Essa não é a espada no ombro. Não, eu vou dar 3 pulinhos. É você então, né? Ufa. 1. Aham. 2. Aham. 3. Aham. 4. Não, ele deu 4, não. Não. Corre. Não, aqui não. Eu sou o Jinjurik da Jump. Jinjurik da Jump, é? E eu quero absorver o seu Tessega. Volta aqui. Não absorve o Tessega. Ainda bem que volta. Eu não tenho o Tessega. Ufa. Volta. Ufa. Ainda bem que eu não tenho o Tessega. Lá. Eu quero o Tessega em Hine Sharingan. Ok, tem Hine Sharingan aqui. Ai, Raishin. Vocês estão aqui? Eu achei que tava boa, paz. Corre. Filho. Corre. Não, papai. Não. Calma. Ufa, aqui ele nunca vai me achar. Nunca. Sabe o que rima com bicho dama? O quê? Google dama. Não. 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 E sabe o que rima com bicho dama? Ah. É rapidinho, calma aí. Bicho dama! E sabe o que combina com bicho dama? Ah. Espada na costa. Ai! Não, papai! Ai, não! Espada no ombro, não! Não, tô brincando, não rima, não! Te mandar para outra dimensão, filho. Mas por que? Você não é meu pai? Eu sou mais rápido que vocês dois, seu falou. Falou, é. Eu tenho poder. Vou te mandar para outra dimensão! Ah! Não, manda meu irmão, não! Mandei para outra dimensão. Mandou, é! Gostou? Mandou, é! Papai! Então você é o dono dessa dimensão? Ah, não. Filho. O quê? Filho. O quê? Olha aqui atrás. Aonde? Aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Ah, tá. O quê? A outra gambá é... Filho! Que foi? Foi você de novo? Não fui eu! É sua dimensão! Minha dimensão, né? Ai, mentira dessa dimensão! Essa daqui? Então toma essa aqui, ó. Vai embora da dimensão. Tá me expulsando? Tchau! Tá me expulsando? Expulsei. Você me expulsou na sua própria dimensão? Ai, o que aconteceu? Meu Deus, Pepe! Eu voltei? Sim, e nada que você fará irá me derrotar. Me dê seu chakra agora. Não, mas papai, você ainda é meu pai. Dê seu chakra. Tá, meu chakra. É o máximo de chakra que eu tenho. Isso realmente tá... Não tá sendo legal. Pera, papai, que tal a gente tirar os barião de você e a gente dividir, sei lá, com a mamãe? Deixa eu transformar isso aqui. Pera, você transformou a kunai numa fruta de chácara? O que tá acontecendo? Eu senti uma energia estranha por aqui. Eu senti muito chácara agora, o que que é? Oi, é Naruto. Naruto, como você recuperou seu modo barião? Não, pera. O quê? Esse é o Sasuke? Ah, é, né? Eu e o meu irmão, que eu não sei aonde ele está, ele... No Kamui! A gente não fez um modo barion artificial pra ele. Não, né? Não, a gente promete, tá bom? Não, né? Ai, não, Naruto, você pode tentar o que quiser, mas eu sou mais forte que você agora. É mais forte, é.
Eu sou. Porque eu sou o Jinjurik da Chubi, a 10 caudas. Então vamos ver então. Vai, não, pode testar. Sem essa espada. Vai, pode testar. Pode testar essa espada, vai. Não, pode isso com a espada, vai. Vai. Ai, ai, ai. Boa sorte, Naruto! Tchau! Boa sorte, Naruto! Volta aqui! Foi você que fez isso! Não fui eu! Você não tinha um irmão? Cadê teu irmão? Ele tá no Kamui do meu pai! Eu tenho que falar quantas vezes que ele tá no Kamui! Ele tem que falar quantas vezes que ele tá no Kamui! Onde é que ele tá? Ai, que eu te mando lá! Não! calma que eu tava brincando! Não, papai! Naruto, eu posso fazer uma coisa. Eu posso lutar contra você com a Shakujo, mas eu acho que eu vou fazer melhor que isso. Melhor? O quê? Ah, eu tenho uma espada bem melhor que eu consegui agora há pouco, sabe qual que é? Qual? Eu tenho a espada de da própria Kurama! Pera, igual o Naruto! Tá copiando! Tá copiando, hein, papai? Vou te mandar pro Kamui. Não ouse! Eu irei usar em você, Naruto! Se prepare! Papai, você tá ligado que você acabou de derrotar o Hokage, né? Ah, consegui controlar finalmente a Jubi. Beleza, agora você conseguiu, é? Ai, o que aconteceu até agora, filho? Pera, você não lembra de nada. Não, a Jubi tava me controlando. Você não lembra de perseguir eu e meu irmão? Não. Mandar a gente pro Kamui? Não. Deixar o meu irmão lá no Kamui? Não. E também você não lembra de derrotar o Naruto? Nenhuma dessas coisas. Pera, você não lembra de nada? Pera, eu fiz tudo isso? Fez tudo isso? Aí, tchau, né? Nossa, irmão, por que o seu nome está Naruto? Pera, isso foi... Para de corrigir isso, por favor. Isso foi algum truque seu, papai? Hã? Isso foi algum truque seu? Pera, calma, pronto. Pode corrigir. Tá normal agora meu nome? Tá, super normal. Ah, tá sabendo. Será que eu não é normal, por favor? Não, esse seu nome é normal, confia. Sabe o que aconteceu, meu irmão? Ai. Tipo, tava Naruto, né? Aí o meu pai, ele usou o poder, nosso pai, na verdade, ele usou o poder da Jubi e ele transformou o seu nome em não é o Naruto. Por que em mim? Porque você também tem culpa nisso. Eu não tenho culpa de nada. Eu achei que deu a ideia de colocar a Jubi no nosso pai, o que ele fez. Vocês comigo. Estão preparados pra usar, eu vou usar um Shiha Tensei, estão preparados? Não, pra que um Shiha Tensei? Por quê? Com qual motivo? Com qual ambição? Com qual motivo? Shiha Tensei. Ah, não... não fiz nada. Eu esperava algo muito mais emocionante. Não... Você viu isso? O que você fez? Pera. Chuta o ar, né? Como é que você fez isso? Que isso? No! Pera! Que chute é esse? Gostou? Você tá chutando o ar? Aham, basicamente isso, ó. Ó. Chutando o ar. Não. Como é que... Você gostou? Gostaram? Ah, papai, você tá muito roubado. Eu acho que... É o primeiro jutsu que eu invento com o meu Rinnegan novo. Quando? Última vez não aproveitei pra inventar um monte de jutsu, agora vou inventar um monte. Ah, vai inventar um monte? E como é o nome desse jutsu? Esse aqui é o chutar o ar. Esse aqui é o alto dano. Ai. O de queimar lá é um jutsu? Ó. Ai. Alto dano, é. Papai, então agora eu acho que você devolver a Jumi pra gente, né? Esse aí do meu jutsu? Alto dano 2? Ah, não. Mas, cês... acho que tá na hora de devolver a Jubi, então, né? Vocês querem a Jubi de volta? Quero. Acho melhor, né, irmão? É, acho melhor. Não é Naruto, acho melhor, né? Não se preocupa, vou devolver a Jubi pra vocês, tá? Vai, devolve então, vamos ver. Vou.
Jutsu de invocação! Oh não, Majumi! Irmão! Majumi! Irmão, não é o Naruto? Falou, ô fruto! Corre! Dragão de madeira, corre!